Olá! Esse ano o Brasil terá o privilégio de sediar o 22º Congresso Internacional da FIGO, a Federação Internacional de Ginecologia e Obstetrícia, que será do dia 14 ao 19 de outubro, no Rio de Janeiro. Será uma oportunidade única para atualizar os conhecimentos em ginecologia e obstetrícia, além de trocar experiências com profissionais do mundo todo. O portal da Febrasgo tem um link direto para o site do Congresso, contendo todas as informações para você se programar para esse evento. Aproveite a chance para participar do maior evento mundial de ginecologia e obstetrícia, que só ocorre a cada 3 anos. Acesse www.febrasgo.org.br.